conversa com o meu povo. Nós estamos juntos para aprofundar, e queremos fazê-lo cada vez mais, a nossa vida de igreja, para crescermos como cristãos. E quanto mais conhecemos, mais amamos, quanto mais amamos, mais nós conhecemos. Começo a conversa de hoje com algumas observações a partir de coisas que eu noto pela rua afora. Há pessoas com tamanho gosto pelas plantas que se dedicam a recolher por onde passam mudas e sementes para que a vida dada por Deus na magnífica e variada flora de nossa região se multiplique por toda parte. Foi porque uma pessoa me disse que passava por todos os lugares recolhendo mudas e sementes que comecei a pensar nisso. Abrindo bem os meus olhos, eu percebi que existem também pessoas que fazem esse trabalho de catar muitas outras coisas. E enxerguei pelas ruas de nossas cidades gente com carrinhos repletos de madeira, de papelão, de ferro velho, para transformar em trocados ou em salário. Descobri que nos lixões da vida existem tantos catadores diante dos quais alguém pode até virar o rosto, mas ali se esconde uma dignidade desconcertante. E quantos são os homens, quantas são as mulheres, artistas e poetas, quais trovadores do dia ou da noite, que andam catando versos e compondo melodias feitas de rimas incríveis, carregadas do humor ou da angústia do cotidiano. Mais ainda, não são poucas as pessoas que recolhem imagens para que dos pincéis dos pintores ou das máquinas fotográficas ou filmadoras passem aos corações a moldura da vida com rostos e mais rostos. E assim, a crônica da cidade poderia se enriquecer com tantas outras figuras, provocantes ou curiosas, todas participantes do agitado malabarismo do viver, que recolhem pedaços de história e de coisas para compor o grande e melodioso concerto de nossa aventura humana. Mas façamos uma outra experiência. Visto do alto, onde se encontra o Senhor, aquele que está lá no alto, mas está bem perto de nós, está dentro de nós e no meio de nós, este mundo fica até bonito. É que se trata de limpar os olhos para enxergar melhor, para superar o derrotismo dos pessimistas ou a ingenuidade dos que só enxergam a superfície. Existe vida pulsando nas veias da humanidade e nas veias da terra. Quem enxerga o mundo dessa forma percebe que há um plano de amor com que tudo foi feito por Deus, que é amor. De fato, vamos à Escritura, assim diz o Senhor Deus: eu mesmo pegarei da copa do cedro do mais alto dos seus ramos, arrancarei um rebento e o plantarei sobre um alto e escarpado monte. É uma muda de cedro que Deus vai pegar. Eu o plantarei no alto monte de Israel. Ele produzirá folhagem, dará frutos e se tornará um majestoso pé de cedro. Debaixo dele pousarão todos os pássaros.
à sombra de seus galhos, as aves farão ninhos. E todas as árvores do campo saberão que eu sou o Senhor, que abato a árvore alta e exalto a árvore baixa. Faço secar a árvore verde e brotar a árvore seca. Eu, o Senhor, falei e farei. E olhando o mundo assim, eu percebo que Deus é incorrigível em sua verdadeira mania de fazer jardins e pomares. Meu irmão, minha irmã, a força criadora do amor de Deus faz com que o bem se espalhe e se multiplique. E Ele põe à nossa disposição esses rebentos, estas mudas ou as muitas sementes, essas que eu enxergo em tantas pessoas que passam pelas ruas, catando trastes, ou plantas, ou poesias, ou palavras, ou imagens. É como alguém que espalha a semente na terra, ele vai dormir e acorda, noite e dia, e a semente vai germinando e crescendo, mas ele não sabe como isso acontece. Descobri que muitas vezes eu fico distraído, e quando me detive a prestar atenção, comecei a enxergar essas coisas. E enxerguei que mesmo aqueles carrinhos cheios de trastes, carregados pelas pessoas, parecem enfeitados pelo suor, enfeitados pelo amor com que essas pessoas querem encontrar os meios da sua subsistência. Pois é, faz parte da vida cristã identificar os sinais da presença de Deus na história humana, olhar ao redor e perceber o bem que se faz para entender as parábolas da vida que o Senhor continua contando. E nas novas parábolas, as da vida cotidiana do nosso tempo, os personagens somos nós mesmos, pois Deus nos chama a sermos sinais do seu reino. Que parábola podemos inventar e contar para que o reino de Deus se espalhe? Olhos abertos, corações bem dispostos, sensibilidade, poesia da vida, para entendermos os traços e os rastros do reino de Deus presente, onde quer que nós nos encontremos. Entretanto, com muita propriedade, alguém pode me colocar o problema do mal. Desde os primórdios, os seres humanos, postos num jardim de delícias, inventaram mil formas para estragar a plantação de Deus. Até a isso se responde na Sagrada Escritura com a belíssima e profunda parábola do joio e do trigo. Como o joio é retirado e queimado no fogo, assim também acontecerá no fim dos tempos. O Filho do Homem enviará seus anjos e eles retirarão do seu reino toda a causa de pecado e os que praticam o mal. Mas, enquanto o mundo for mundo, haverá a misteriosa presença do mal. Identificá-lo dentro e fora de nós e oferecer soluções é a nossa tarefa permanente. Até para denunciar o mal, o melhor remédio é espalhar o bem. Já observei em outra ocasião que o melhor exorcismo não é feito de ritos, mas é feito de pessoas que plantam o bem onde quer que se encontram. Vale a máxima de São Francisco de Sales: com uma colherinha de mel se atraem mais moscas do que com um tonel de vinagre. E depois,
para o mal existente temos remédios preciosos. A pregação da conversão, a oração, os sacramentos e o cultivo do amor mútuo com todo ardor, porque o amor, ensina a carta de São Pedro, o amor cobre uma multidão de pecados. Como cristãos, desejamos que as sementes do bem se espalhem, que elas cresçam, frutifiquem, para que a árvore do reino de Deus abrigue, como aves do céu, gente de todas as raças e nações. Como nada podemos em nossa fraqueza, então suplicamos o socorro da graça de Deus, para que possamos querer e agir conforme vossa vontade, seguindo os seus mandamentos. Meu irmão, minha irmã, não faz mal sonhar com um mundo novo, o mundo que Deus pensou. Permaneça conosco, estaremos de volta daqui a pouco, continuando o nosso diálogo na conversa com o meu povo. Conversa com o meu povo. Nós queremos aprofundar juntos a vida da nossa igreja, aprender cada vez mais. Eu fui pároco em lugares diferentes. Nos primeiros anos de sacerdote, eu trabalhei numa paróquia bem antiga, criada em 1752. E sabemos que o registro civil das pessoas data do início do século XX. Quem tinha o registro das pessoas era só a Igreja Católica. Daí que naquela paróquia eu tenha visto muitos registros de batismo dos séculos anteriores. 1752 para frente. E eu vi a seriedade com que a Igreja guardava esses registros. E uma vez, era uma cidade de interior, em Minas Gerais, um senhor veio pedir uma certidão de batismo. Eu o conhecia e sabia que aquele senhor não era católico. Eu disse: mas por que o senhor vem pedir uma certidão de batismo na Igreja Católica? A resposta: não, seu padre, é porque eu preciso de uma certidão de batismo para minha aposentadoria. Eu fui batizado na Igreja Católica, mas depois eu mudei de igreja porque alguém veio me dizer que o batismo de crianças não é válido. E também me disseram que Jesus tinha sido batizado como adulto. Caríssimo irmão, caríssima irmã, perguntas a respeito deste assunto chegam com frequência e as pessoas querem respostas. A partir desse fato, queremos conversar um pouco. O batismo de João Batista é o mesmo do batismo dos cristãos? Sabemos que a resposta é negativa, mas aprofundemos um pouco. É verdade que João batizava as pessoas adultas no Rio Jordão, inclusive Jesus entrou naquela fila dos penitentes, ainda que não tivesse pecados. Qual significado tem o batismo de João Batista? João Batista, cuja festa celebraremos dentro de poucos dias, foi o precursor de Jesus, nosso Salvador. João começou a pregar a penitência e a confissão dos pecados, para que as pessoas com um coração limpo recebessem o Messias que devia chegar. Como sinal de conversão e da busca do perdão dos pecados, João convidava as pessoas a receber o batismo com água no Rio Jordão. Quer dizer que o batismo de João expressava um desejo de mudança de vida, uma conversão para Deus, uma preparação para a vinda do Senhor. Jesus também se fez batizar por João. Ainda que não tivesse qualquer pecado,
e por isso não necessitava de batismos. E João disse: meu batismo é um batismo com água para a conversão, mas virá um outro depois de mim, mais poderoso do que eu, e ele vos batizará com fogo e com o Espírito Santo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, esses são textos que nos esclarecem muito que é o batismo de João e que esse batismo de João não é o batismo cristão que foi instituído por nosso Senhor Jesus Cristo. O que significa que qualquer argumento que venha dizer que é preciso que a pessoa esteja adulta para ser batizada, não pode se basear no batismo de Jesus, porque João mesmo disse: eu que tinha que ser batizado por você. Vamos adiante. Perguntamos então, que é o batismo instituído por Jesus Cristo? Jesus ressuscitado, antes de subir ao céu, disse a seus apóstolos: ide e façam de todos os povos meus discípulos. Batizai-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pode abrir a sua Bíblia aí em casa, Mateus capítulo 28, versículos 19 a 20. Em outra parte da Bíblia, Marcos 6, 16, o Senhor Jesus diz: aquele que crer e for batizado será salvo. Os apóstolos, Mateus 16, versículo 16. Os apóstolos e os primeiros cristãos estavam conscientes de que o batismo de Jesus era diferente do batismo de João. E o batismo instituído por Jesus era um mandato do Senhor ressuscitado. E quando começaram a pregação do Evangelho, batizavam a todos os que acreditavam em Jesus Cristo. Daí, o batismo de Cristo tem um sentido totalmente diferente, muito mais profundo do que o batismo de João. O batismo cristão significa e realiza um novo nascimento, uma nova vida. Conversando com Nicodemos, Jesus disse: se não renasceres da água e do Espírito Santo, não poderás entrar no reino dos céus. É o ensinamento da palavra do Evangelho de São João, no capítulo 3, versículos 3 a 6. Em que consiste esse novo nascimento? Com o batismo cristão, nós nascemos para a vida com Deus. Pelo batismo, nós chegamos a tomar parte da natureza divina, ensina a segunda carta de São Pedro, no capítulo 1, versículo 4. Nós somos filhos de Deus pelo batismo, filhos de por adoção, ensina a carta aos Romanos, no capítulo 8, versículo 16. Daí para frente, temos gravado em nosso coração o selo de Deus por toda a eternidade e podemos chamar a Deus Abá, Pai. E Abá quer dizer paizinho, papai. Deus, como um pai, nos envolve com o seu amor. É o presente maior que nós podemos receber aqui na terra. É a dignidade maior que temos, é ser batizados e, portanto, filhos de Deus. Outro efeito: o batismo nos incorpora a Cristo, quer dizer, nós somos de Cristo, nós somos cristãos. A beleza do ensinamento de São Paulo: não sabeis que todos que fomos batizados nos unimos a Cristo Jesus e temos parte com Ele na sua morte ao ser batizados? Assim pois, através do batismo, nós morremos com Cristo para ressuscitar com Ele e viver uma vida nova. Leia a carta aos Romanos, capítulo 6, versículos 3 a 5. Todos vós, e ainda São Paulo,
que fostes batizados para vos unirdes a Cristo, sois cobertos por Ele, como sois revestidos por Ele, como uma veste, estando unidos a Cristo Jesus, todos sois uma só coisa com Ele. Quer dizer que pelo batismo, somos enxertados no mistério pascal de Cristo, morremos com Ele, somos sepultados com Ele e ressuscitamos para uma nova vida com Ele. É a maravilha do batismo. Mais ainda, o batismo cristão é um novo nascimento no Espírito Santo. Aquele que nasce da água e do Espírito Santo, aquele que não nasce da água e do Espírito Santo, não pode entrar no reino de Deus. Evangelho de São João, capítulo 3, versículo 5. Escreve o apóstolo São Paulo ao seu amigo Tito: Cristo nos salvou por meio do batismo, que significa que nascemos de novo, e por meio do Espírito Santo, que nos dá uma vida nova. Por meio de nosso Salvador Jesus Cristo, Deus nos deu o Espírito Santo em abundância. Vamos além. O batismo nos faz membros do corpo de Cristo, que é a sua igreja. Cristo é como um corpo que tem muitos membros, e todos os membros formam um só corpo, pois todos nós, judeus ou gregos, escravos ou livres, ao ser batizados, formamos um só corpo por meio de um só Espírito. Leia a carta aos Coríntios, 1 Coríntios capítulo 12, versículos 12 a 13. Assim, nós somos um só em Cristo pelo batismo, um só povo de Deus formado de todas as raças e de todas as nações, sem exceção. Pertencer à igreja de Cristo não é como se você fizesse parte de uma associação, como alguém que entra num clube. Não. Os batizados formam parte de uma só família, são irmãos entre si. Há um só corpo e um só espírito, assim como Deus nos chamou a uma só esperança. Há um só Senhor, uma só fé, um só batismo, um só Deus e Pai de todos. Querido irmão, querida irmã, esta é a nossa fé, a beleza de nossa fé. Sei que amanhã, domingo, em tantas igrejas, se celebra o sacramento do batismo. Que bom se todos nós tomássemos, e queremos tomar consciência desta realidade única, decisiva em nossa existência. Desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, e permaneça para sempre. Amém.